minha preparação depois do Ironman do Brasil foi, primeiro eu tive que recuperar da prova, que foi dura beça. Acho que é mais difícil você tentar pegar a vaga do que estar aqui, literalmente. E, assim, eu tive que mudar muita coisa, assim, principalmente meu ciclismo. Então, eu treinei com Virgílio, com Rafa Gonçalves, e foram os caras que me deram, assim, meu suporte, assim, que eu precisava para enfrentar esse vento daqui. E foi, assim, eu tive que dedicar mais, porque eu tenho dois filhos e, poxa, para mim já é muito difícil, porque eu trabalho, não sou mais, não vivo disso mais, então... É, não tenho mais pretensão com esse esporte, né? Então, assim, pra mim era tentar me divertir. Só que acaba que não vira uma diversão, porque a competição tá na minha veia. Então, não tem diversão. É competição mesmo. Então, eu falei assim, eu vou lá pra competir, eu não vou lá pra me divertir. E até porque isso aqui pra mim era um sonho de menina. Então, assim, eu tinha que terminar o meu currículo de alguma forma aqui. E, assim, foi bem duro chegar aqui. Sem contar que aqui a prova é outro nível, né? Então, eu já estou acostumada com isso, não é nem o problema, mas foi bem duro, assim, eu tive que treinar bastante para estar aqui. A umidade daqui, o calor daqui, assim, a gente mora no Rio também, né? Então, para mim, assim, não é muito difícil, assim, eu não achei assim, tão quente, tão, assim, tão absurdo como todo mundo fala. O vento daqui, realmente, isso aí é uma coisa fora do normal. Porque eu enfrentei ontem, eu... Realmente nunca tinha enfrentado na minha vida inteira. É um Ironman, assim, que eu falei, quando eu tava na prova, eu falei, gente, não vou voltar aqui nunca mais. Só que hoje eu já tô pensando diferente, então falei, já era, cara. O negócio tá na minha veia mesmo, não tem jeito. É igual mulher de malandro, negócio de apanhar. Mas aqui, a prova aqui é algo indescritível, até porque, fora tudo que isso aqui tem, o contexto todo disso aqui, né? Kona tem um contexto curricular, assim, assim, em qualquer triatleta que está aqui, né? Pelo menos, assim, pelo meu entendimento, desde que eu comecei, quando eu tinha 18 anos. Então, foi uma realização, assim, máxima. E a prova é uma prova a mais dura que eu já enfrentei na minha vida. Desde da natação até a linha de chegada. Não tem um momento que você fala, ufa, agora eu tô bem. Não tem. Eu me senti bem no início do ciclismo, no início, e depois eu paguei todo o preço do estar me sentindo bem, entendeu? Então, assim, no, realmente é uma prova que tô sentindo dores, assim, no meu corpo que eu nunca senti na minha carreira inteira. Então, quer dizer, assim, eu fui no meu limite mesmo. Quando eu tinha 18 anos, eu tinha, assim, quando eu comecei, a Fernanda pra mim era, assim, era o top, assim, de ídolo, assim. E eu vim assistir a prova quando eu tinha 18 anos, estava começando a minha carreira, assim, começando a fazer triatlon. E eu aqui assisti todos os grandes fenômenos de triatlon, estavam aqui no dia que eu vim assistir essa prova. E foi, assim, uma prova que marcou minha vida, tanto que eu voltei, assim, eu falei, naquele dia, eu vou voltar aqui, eu quero competir aqui. Eu tinha 18 anos só, eu já tenho 40, então, assim, tem bastante tempo. E foi uma prova, assim, a Fernanda estava... Acho que, eu não sei, estava bem atrás da Paula Nibifraser e já tinha... Eu não sei quem ganhou a prova, não lembro quem ganhou, mas a Paula caiu a 400 metros da chegada. E quando ela caiu, eu fui lá ver, assim, eu apareço até no vídeo do Ironman desse ano. Eu não lembro se é 92 ou 93, é por aí. E aí eu olhei para aquela cena, assim, quando eu vi a Paula no chão, eu falei, cara, o que leva um atleta a chegar nesse ponto, né? E ninguém podia encostar nela, porque senão ela seria desclassificada, né? Então, ela tava assim... Primeiro que ela era muito magra, assim, muito pequenininha, assim, ela parecia um bichinho no chão. Eu fiquei tão chocada com aquilo, mas ao mesmo tempo eu tava não feliz por ela estar daquela maneira, porque eu sabia que a Fernanda tava chegando e todo mundo tava desesperado atrás da Fernanda. E aí a Fernanda veio descendo a Ali ali, essa descida aqui, pra entrar na Ali Drive aqui. E quando a Fernanda chegou lá, eu saí correndo atrás da Fernanda, eu corria com a Fernanda, acho que 400 metros do lado dela, falei, vai que ela... E a Paula levantou. A Paula levantou e começou a andar. E aí eu fiquei desesperada, porque a Fernanda não chegava. Daí quando a Fernanda chegou, eu falei, vai, porque ela tá logo ali. E a Fernanda passou a mulher assim na linha de chegada, assim, puta, deu um encostão nela e passou e ganhou a prova. Ganhou não, ficou em terceiro. Um, dois, né, terceiro lugar dela. Nossa, isso aqui ficou marcado na minha carreira, porque... Foi a coisa mais, assim, emocionante que eu já vi. Eu, porque
pratico esporte já há quase 23 anos, 24, então isso marcou a história, a minha história, assim. Quando eu tava descendo a Palane ali, acho que veio todo o filme de todos os anos que eu assistia o Iron Man e fiquei embargada, assim, porque foi, assim, emocionante. E eu tava sentindo tanta dor, mas tanta dor, que eu não sabia se eu chorava de emoção ou se eu chorava de dor. Tava uma mistura de tudo aí que eu tava sentindo. Só que aí, de repente, quando eu entrei ali, quando eu entrei naquele corredor, porra, parou tudo, sabe? Eu comecei a viver a chegada mesmo. Então, assim, foi... Assim, a única coisa que faltou foram meus filhos aqui, porque se eu cruzasse a chegada com eles aqui, ia ser... Puta, ia ser a glória, assim, mas... Cara, foi a coisa mais emocionante. A coisa mais emocionante da minha vida. Fiquei muito orgulhosa de ter sido a primeira brasileira e... Não esperava isso, assim, é claro que eu vim para competir mesmo, eu não vim só para completar, até porque isso não faz parte do meu ser, assim, atleta, né, que eu sempre tive. E eu quis disputar a categoria mesmo, mas acho que para voltar aqui ainda falta muita coisa para poder disputar uma categoria aqui. Não é uma coisa muito simples, não é só o circuito nem as dificuldades da prova em si. É, tem uma coisa além disso, né? Então, eu acho que ainda falta um tempo, assim. Eu ontem, eu disse que eu não voltaria, mas hoje eu já tô querendo, sabe, voltar. Então, cara, com certeza, assim, eu vou voltar. Mas eu tô muito feliz, assim, de ter chegado de dia, pelo menos. Porque eu não sabia o que poderia acontecer. Mas, gostei muito, assim. Tô muito realizada e vou falar que com certeza eu vou voltar pra cá.